Olá, Oi, boa tudo tarde. bem? Boa tarde, tudo Boa bem? tarde, tudo bem e vocês? Tudo Tranquilo. tranquilo, tudo certo por aqui também. Que bom. Bom, já são 5h30, então já vou começar, sempre começo bem pontual. Bom, gente, então para o pessoal que está entrando, bem-vindos. Meu nome é Sofia, sou a gerente de conteúdo da UZI Fashion. Essa é a nossa quarta live, então para quem não acompanhou ainda, não viu as outras que a gente fez, podem entrar no nosso Instagram para dar uma olhada, elas estão todas ali no nosso IGTV. E hoje eu tenho o super prazer de convidar o pessoal da Vitrine Perfeita. Então, esses que estão aqui comigo hoje é o Francisco e a Luísa. Queria que vocês se apresentassem um pouquinho, também falassem brevemente sobre o que é a Vitrine Perfeita. Bom, para começar, obrigada, Sofia, pelo convite, da UZI Fashion, teu, todo mundo, muito obrigada. A gente fica super feliz Com de ter certeza. recebido esse Obrigada a vocês convite. por toparem. Imagina, obrigada. E assim, o que que acontece? A Vitrine Perfeita nasceu como uma forma de ser um canal de ajudar o pequeno e médio lojista a ter vitrines que vendem mais. Então, ter aquela vitrine perfeita para arrastar o cliente para dentro da loja. Eu sou formada em arquitetura, trabalhei alguns anos em shopping center e vi que muitas lojas não davam a devida atenção às vitrines, e daí eu comecei a reparar nisso e tal. Comentei com o Francisco, que na época trabalhava com gestão, com vendas, e aí a gente viu essa necessidade das pessoas aprenderem o que é visual merchandising, o que é vitrinismo e como ter montar a sua própria vitrine. Então, Legal. foi aí que a gente surgiu, assim, dessa forma. Muito Isso aí, legal. tá bem explicado. Eu peguei de janeiro e fui, né? Já foi. Bom, gente, até para todo mundo que está entrando, então hoje a gente convidou a Vitrine Perfeita justamente para falar sobre vitrinismo, mas não necessariamente no varejo físico, né? Então a gente ficou muito legal, muito feliz de ter encontrado vocês, porque o que vocês fizeram basicamente é conseguir adaptar essa realidade de vocês pro varejo online e para, enfim, para esse momento que a gente está de quarentena. Então hoje aqui, pessoal, a ideia é a gente falar um pouco, trazer dicas para você montar a sua vitrine online, falar da importância do VM, tanto físico, né, aí quanto online. E como sempre, a gente sempre gosta de trazer pessoas que são especialistas nos assuntos que a gente fala. Então, hoje, como a gente vai falar sobre a importância da vitrine, a gente quis convidar a Vitrine Perfeita. Então, acho que para a gente começar, gente, seria legal vocês dividirem um pouco com a gente sobre qual é o papel do VM. Assim, eu sei que é super complexo e envolve muita coisa, mas brevemente mesmo, qual é a importância do VM? Você mesmo falou, Luísa, que você via muito em shopping as lojas não dando muita relevância, né? Então, qual a visão de vocês da importância do visual merchandising? Ah, o visual merchandising, vou falar bastante agora, Fran, mas depois a gente compartilha. Mas o que que acontece? O visual merchandising, ele é a alma, né, da loja. Ele consegue fazer com que o ambiente fique organizado, bonito, e vendas, né? Porque se o visual merchandising, ele está funcionando, as pessoas veem melhores produtos, elas veem melhores as combinações possíveis, e aí acontecem as vendas. Então, é desde a entrada da loja, então até antes de entrar na loja, né, a vitrine, até o pós-atendimento, tudo isso é cuidado pelo visual merchandiser, e com certeza é super importante, porque é a experiência do cliente, né? E é um vendedor silencioso, a gente diz, né? Porque ele está ali deixando tudo mais claro, tudo mais fácil, ajudando o trabalho dos vendedores, ajudando, Ele né? acaba sendo muito mais do que uma coisa só estética e visual, né? Ele acaba sendo realmente uma ferramenta de vendas. Acho que Afinal de contas, o VM são técnicas de venda para fazer com que o ambiente fique. técnicas de ambientação voltadas para venda. Técnicas de venda são voltadas para venda. Sim, muito legal. Então, até Bom, para eu quem acho. não. Desculpa, Desculpa. pode Até falar. para quem não. Tem muita gente que nos pergunta nas lives o que é VM, o que é VM. Então, é Sim. visual merchandising, né? Envolve toda a parte de apresentação dos produtos na loja, envolve cuidar dos cinco sentidos, ter uma atmosfera agradável, né? Sempre lembrando, quanto mais tempo a pessoa ficar dentro da loja, maior a probabilidade dela virar uma cliente e comprar de vocês, né? E aí, para Da... isso precisa ter um ambiente agradável, né? Você falou que envolve os cinco sentidos, Isso aí. bem legal. E assim, eu acho que o principal motivo que a gente chamou vocês, acho que o principal tópico do dia é realmente falar um pouquinho sobre a vitrine online.
Então, acho que se vocês quiserem até compartilhar um pouco, né, dessa necessidade que vocês sentiram e aí falar um pouco das dicas de vocês para montar uma vitrine online efetiva, eu sei que é o foco de vocês no momento, vocês têm um material super extenso, tem curso sobre isso, se quiserem aproveitar para falar um pouquinho para o pessoal também. Só uma coisinha que eu sempre esqueço de falar, gente, se tiverem dúvidas, podem ir mandando, tanto aqui nos comentários quanto na caixinha, que eu vou dando uma olhada enquanto a gente fala e a gente vai tentando responder. Mas enfim, voltando aqui, vocês têm algumas dicas mais rápidas mesmo, básicas, para dar para o pessoal aqui sobre vitrine online? Só para contextualizar um pouco, a gente sempre teve o foco mais voltado para lojas físicas. Sim. Elas representavam, antes do coronavírus e toda essa mudança que está acontecendo, 94% do volume de vendas no Brasil. Nossa. Então, só que daí a gente começou a receber muita gente comentando: ah, minha loja está fechada, o que eu faço? Preciso ir para online. Casualmente, ontem eu vi um dado do e-commerce Brasil, a Luísa compartilhou ali no Stories, que mostrou que, eu até anotei aqui, entre março e abril, abriram 100 mil lojas virtuais. Nossa. E a média mensal era 10 mil. Então, vocês até compartilharam esse número comigo e eu achei que era entre março e agora junho. Que mesmo não. Assim já ia ser um número 3 vezes maior do que normal, mas, nossa, 10 não. vezes maior do que normal. E aí tem aquela questão que a gente comenta, assim, beleza. Primeiro, quem vai entrar ali, como é que faz para se diferenciar, né? E quem está lá, como é que faz para... Para não ser engolido. Isso, porque está entrando tanta gente, né? E aí a gente começou a ver, não, o pessoal... Tinha muita gente que saía fazendo por conta e tentando fazer de qualquer jeito. Não, vamos ajudar nesse sentido da vitrine online. E aí o que eu acho muito importante é que o que a gente fez? A gente pensou em de que forma a gente poderia ajudar as pessoas, então a gente criou um método que é baseado em 5 passos para a pessoa conseguir colocar em prática. Então, vou mostrar o meu produto, quero apresentar o meu produto, preciso montar o feed, preciso conversar e me relacionar com as pessoas nas redes sociais, seja ela Instagram, WhatsApp, Facebook, qualquer que seja. E como é que eu faço isso para não só ficar produto, produto, produto e tudo? Uhum. Então, A mesma coisa que acontece numa vitrine física, né? Sim. Colocar o produto ali só é uma coisa. Um pouco, né? Vestir o manequim ali, como é que a gente diz, ensacar ele, né? Só deixar ensacado não adianta. Agora é diferente de tu criar um contexto. E aí, por isso que a gente criou passos para isso aí ficar mais claro. E aí, Legal. O que que acontece? O primeiro passo de todos é selecionar o produto. Afinal de contas, não é simplesmente, eu acho que esse produto aqui vai dar certo. Aí, Sim. pegar um único produto, tira a foto de um único produto. Não, você tem que pensar num contexto e isso ajuda a te planejar, a te organizar, a não esquecer de nada, porque afinal de contas não é só essa função que a loja tem, né? Então, selecionar o produto para conseguir se planejar e se organizar. Depois, o segundo passo é escolher o cenário, porque que nem a gente falou, não é só o produto que consegue fazer e apresentar tão bem assim. Até uma coisa que eu lembrei agora, não adianta só selecionar o produto de qualquer forma, né? Tem que saber o que que é tendência, o que que tem no teu estoque, o que que pode ser apresentado. E até uma coisa que, por isso que eu até lembrei, né? Vocês ajudam muito a entender o que que é tendência, o que que precisa saber, como expor e tudo, como é que as pessoas estão usando os produtos. Então, não é O que realmente vai de chamar a qualquer jeito. atenção, né, do consumidor, assim, quando ele bater o olho ali na sua vitrine online, né? Exato. Até deixa eu abrir um parênteses. Eu vi que tem algumas pessoas que são seguidores nossos aqui da Vitrine Perfeita, que estão Legal. acompanhando a live. Boa. Apresenta o Use Fashion também, para quem não sabe. Claro. Boa, boa. Para quem tá entrando e está vindo da vitrine online, muito legal, sejam bem-vindos. E não conhecem a Use Fashion, vou falar rapidinho. A gente é um portal de pesquisa de tendência, então, por isso a Luísa estava falando, né, que a gente auxilia muito nessa seleção do produto. Então, a gente aponta tudo que vai ser tendência para o mercado brasileiro, para todos os segmentos de moda, já aí com até um ano de antecedência. Então, é um pouco do que você estava falando, Luísa. Não adianta só pegar um produto qualquer e colocar ali, ou até fazer uma apresentação bonita, se não é aquilo que o consumidor quer comprar. Então, a gente acaba sendo esse auxílio aí para as marcas, esse direcionador mesmo para as marcas do que vai ser mais comercial e importante nas próximas temporadas.
E isso é muito importante, porque entender tendências, saber o que que a pessoa. É exatamente o que tu falou, né? Não adianta tu ter um produto que tu não sabe como é que tu vai apresentar, se a pessoa vai querer usar. Então, até hoje eu falei nos stories, não é a compra que tu vai ter dos produtos que tu vai querer oferecer para o teu cliente vai ser o resultado da tua venda. Então, é bom tu estar, e é essencial tu estar informado de quais são as tendências. Então, foi lá. Usou o primeiro passo, selecionou os produtos, sabe o que que está acontecendo no mundo, o que que as pessoas estão querendo, e aí, a partir disso, escolhe um cenário. E a gente sempre fala que esse cenário, muitas vezes as pessoas sempre usam um fundo branco ou um tapetinho felpudo que facilita a vida e tal, e não necessariamente isso vai ser o que vai melhor. Valorizar o produto, contar um contexto, apresentar de uma forma que fique assim, valorizando o que você está querendo apresentar. Então, aí a escolha do cenário para nós é o segundo passo. É, o cenário ele vai trazer características da marca, por exemplo, se ela é uma marca mais urbana, então escolher coisas que nem aqui a O nosso parede fundo está está parecido até, parecido, né? está É super mesmo, é usado, mesmo. Você vê que tem uma. e tem a ver com o produto, né? Sim, opa. A Luísa falou do. A gente usa sempre esse exemplo porque é um biquíni, por exemplo, em cima de um tapete felpudo. Não tem Sim. nada a ver, né? Então, Tem que coloca estar ele com num contexto. contexto, ajuda o cliente a entender como é que ele vai usar aquele produto, em que circunstância, em que momento, né? Sim. Aí, dito isso, não sei se tem alguma pergunta, isso. Não, eu vejo muito vocês. Não sei se vocês vão chegar a falar disso, mas eu achei muito legal no Instagram de vocês que vocês falam também da composição, né? Você não mostrar uma peça única, às vezes, colocar diferentes peças numa mesma foto. Eu acho que essas são. É uma dica super legal, de novo. Desculpa se eu estiver me adiantando aqui nas dicas. Eu tenho uma pergunta, na verdade, e se, enfim, não der para responder agora, não tem problema. Eu queria saber um pouco sobre as cores, né? Porque a gente vê, por exemplo, nas mídias sociais, que coisas mais coloridas costumam chamar mais atenção. O uso de fundos coloridos é uma coisa que vocês indicam, obviamente, né? Tem que dar ali um contraste com a peça, mas vocês acham que realmente chama mais atenção e funciona? Olha, o nosso cérebro, ele tem uma sequência de quando ele vê um produto, tá? Ele vai sempre seguir da cor, forma e textura. Então, sim, com certeza absoluta, a cor é super importante para isso, porque afinal de contas, é aquela coisa, né? Vou pegar qualquer coisa que tem aqui na minha frente. Primeiro vocês vão ver algo preto, para depois ver que é um cabo, para depois ver que ele tem um certo brilho, sabe? Então, essa sequência o cérebro faz muito rápido. Então, saber as cores que tu vai utilizar e saber como é que isso vai ficar no teu perfil é essencial, porque tu vai conseguir fazer essa sequência e fazer com que o teu perfil fique harmonioso e tu consiga montar a sequência correta. Entende? É, eu diria até que vai muito em função da marca, de novo, na hora de selecionar os produtos, definir a campanha que vai ser feita, né? Então Claro. também não adianta ter tudo colorido que é para chamar atenção, daí tu entra no perfil e tá aquela confusão, né? Tudo demasiadamente colorido. Então é bom seguir sequências de cores, dependendo da campanha, enfim. Sim. E Não aí sei vem se. muito o planejamento, né? Até do que você vai postar, né? Para você não acabar fazendo 1.000 fotos coloridas, aí você não consegue postar porque isso vai poluir o seu feed. Acho que entrei muito nessa questão do planejamento das mídias sociais também. Com certeza, com certeza. Isso tem super a ver, com o próximo passo que a gente indica, que é definir o tipo de exposição. Porque Legal. a partir do momento que tu define, tá, eu tenho este produto, eu tenho este cenário, qual que é o melhor tipo de exposição? Então, como é que eu vou conseguir ressaltar todos os detalhes que o meu Sim. produto, que já é muito bacana, tem? Então, como é que eu faço composições? Como é que eu apresento não só um produto, mas eu faço aquele cross-merchandising que é feito na loja, quando apresenta uma arara, tu não, preferencialmente não se tem somente blusa, se tem uma mescla de blusas, de calça, de saia, de vestido, de casaco. Então, tudo isso na hora de apresentar, fazer um tipo de exposição é super importante. E aí entra a história da cor também, porque é a Sim. cor do fundo, é a cor da roupa, e tudo isso casando fica de uma forma harmoniosa. Não só numa única postagem, mas em todo o contexto do feed. Com É, certeza.
E tem tudo a ver com isso que tu tinha comentado antes, de apresentar mais de uma opção, nossa, apresentar um look completo, sim, apresentar um modelo de uso, né? É que nem, voltamos de novo à vitrine normal, tu não pega o manequim e coloca só a calça nele, né? Ou só uma blusa, tu coloca, sugere um look. Então até a gente tem diversos relatos de pessoas que passaram a fazer isso e com o tempo elas disseram assim, nossa, minha cliente entrou em contato comigo pelo Stories e disse, eu quero esse look inteiro. E eu ia postar uma foto só da blusa, né? Então... Sim. É, e faz muito sentido esse paralelo que você fez com o manequim. O manequim não tá lá com uma única peça, né? Ele tem toda uma composição mesmo. Então, e quando a gente vê o online, eu acho que deve ser um dos principais erros, né? Que a pessoa coloca só o estilo, só aquela camiseta ou aquela calça. E quando eu já trabalhei em loja, meu primeiro emprego foi como vendedora de loja, e a gente via que o que mais vendia era ou o que a vendedora estava usando ou o que estava no manequim. Porque isso, a pessoa visualiza, né, a peça inteira, o look inteiro, ela fala, putz, eu consigo usar isso assim. Eu acho que essa ideia da composição, essa dica é tão valiosa justamente por isso. Gente, só um comentário, eu vi algumas pessoas pedindo para salvar a live, eu vou salvar. Ela vai ficar aqui no perfil da Uzi Fashion, assim como todas as outras que a gente fez, então... Não deixem de conferir, não se preocupem se não conseguirem assistir agora, vai ficar salvo. Show. E até complementando, vai também estar salva lá no nosso perfil que a gente legal. Vai compartilhar também. E assim, até tu falou agora do manequim e da época que tu era vendedora e tu também estava usando a roupa. Isso é uma coisa muito interessante, porque até um tempo atrás eu fiz uma entrevista com o Marcos Andrade, que é da Expo Manequins, que é uma das maiores, é a maior empresa de manequins da América Latina, e ele falou, o manequim é o segundo fator de decisão de compra do produto, então se tu não tem a tua amiga para dizer, ó, ficou legal, tu vai olhar para o manequim e tu vai olhar para a vendedora se ela tiver com a roupa aqui, tu pode só comprar, então faz super sentido isso, e até... Por isso que a gente tem mais de 7 tipos de vitrine online que a gente apresenta. Porque não é só botar em flat lay, não é só usar arara, não é só usar manequim. Existem diferentes formas de apresentar o produto e renovar a apresentação e o olhar do cliente sobre um produto pela diferentes formas de apresentação. Sim, legal. Mas voltando aos passos, a gente foi longe. A gente está indo e voltando. Primeiro passo, selecionar o produto. Segundo passo, escolher um cenário que tem a ver com o que está sendo apresentado. Terceiro passo, então, definir a técnica de exposição. Vai legal. Muito, então, pode ser um flat lay, pode ser numa arara, num cabide, uma selfie, enfim, tudo isso são formas de apresentar o produto. E aí, o quarto passo é ajustar a iluminação. Então... cuidar da iluminação, porque muitas vezes a gente vê um produto que está com muita sombra, daí tu não consegue ver o brilho dele, ou ele está muito escuro, ou tem uma sombra, enfim, ajustar a iluminação, sempre pensando, né, que é até o quinto passo, já vou antecipar, é fotografia, a luz, ela é, a fotografia, se tu dividir a frase, a palavra é foto é luz, grafia é escrita. Então, sim, cuidar da luz, porque a fotografia é só a escrita da luz, né? Como se fosse sim, a tradução de... quebrando a palavra. Sim. E assim, o mais importante é que, por exemplo, assim, quando a gente trata de moda, existem diferentes tecidos, existem diferentes texturas, e a partir de uma boa iluminação, tu vai ajudar a ressaltar isso e a valorizar isso. Então, por exemplo, assim... Tem aquela coisa de que numa vitrine de joias, o anel de brilhantes, ele nunca mais vai brilhar do jeito que ele brilhava naquele lugar, porque lá tem muita iluminação para fazer com que isso aconteça. Então, quando se trata de uma vitrine online, um produto bem iluminado, ele vai ressaltar as qualidades e a pessoa vai conseguir ver. Afinal de contas, ela não pode encostar no produto, ela vai ter que avaliar a partir da fotografia. Então, de frente, de costas, de lado, e entender como é que é a costura, como é que é a textura, se é seda, se é cetim. Tudo isso, a iluminação correta ajuda a ressaltar. É tudo sobre valorizar o produto o máximo possível, né? Basicamente, assim, principalmente na internet, como você falou, que não dá para tocar, não dá para provar, tem essas limitações que a gente conhece, então tem que realmente fazer o produto parecer o mais lindo e valorizar ele o máximo possível, né?
Muito legal. Exato. E aí, para fechar o... Desculpa, eu ia falar alguma coisa? Pode, não, pode continuar. E aí, para fechar, o quinto passo é a fotografia. Então, Sim. tudo que a gente... se vocês entrarem no perfil da Vitrine Perfeita ali, os exemplos que a gente coloca, tudo, são todos com um smartphone. Hoje em dia, a gente tem diversos recursos, uns mais, outros menos, mas tu consegue fazer... Seguindo isso, esses passos, fazendo a seleção prévia, definindo as cores e tal, tu já tem tudo meio caminho andado aí, a fotografia só a consolidação, né? É, isso é muito legal de você falar, porque eu acho que muita gente parte meio do princípio que tem. Meu limite aqui Cortou. no meu uso do Instagram do dia. Ai. Já liberei. Vamos lá. Desculpa. É, eu tava falando que é legal isso porque eu acho que as pessoas partem do princípio de que precisa ter uma câmera profissional muito boa e nem todo mundo tem o recurso para isso, né? Então é legal vocês falarem que o que a gente coloca nas nossas mídias sociais são feitos por smartphone, porque smartphone todo mundo tem, né? Não dá para falar que E a gente todos não. eles é incrível que tiram foto, né? Além de Exatamente. telefonar, eles também tiram foto. Exatamente. É, e até acho que tem muito aplicativo que também ajuda a tratar foto, né? Então, é realmente abusar aí do que a gente tem em mãos e que não precisa ser um bicho de sete cabeças, né? Acho que essas dicas que vocês dão são super práticas e são super aplicáveis, assim. Acho que é por isso que é importante a gente sempre nas nossas lives tentado trazer realmente dicas práticas, que a gente sabe que o pessoal gosta bastante. Eu vi um tempo atrás que provavelmente alguém que veio do perfil de vocês falou que aplicou todas as dicas que vocês seguiram, mudou o feed dela com isso. É, imagino que tenha dado muito certo. Apareceu uma pergunta aqui para mim falando sobre, eu vendo pijamas, isso tudo se encaixa para moda íntima. No meu entender, isso se encaixa para todos os segmentos, certo? Concordo, super, Sim, porque a gente tem aluno que vende jaleco, que vende artigos religiosos, cama, mesa e banho, sex shop. Então, não, não importa. só muda o cenário, né? Não adianta ter, por Sim. exemplo, enfim, só muda o produto, né? Mas Só a ajusta. ideia é a mesma. Ó, É, e bem a turma 2 tá aí já. legal. Bem legal. É, gente, até quando a gente fala de vitrine online, até para esclarecer isso para o pessoal, não é só o e-commerce, certo? Isso vem muito à mídia social também, enfim, seja Instagram, Facebook, tudo que você usar em mídia social. E aí, eu lembro que quando a gente conversou na semana passada, a gente até falou um pouquinho entre nós sobre posicionamento de marca online, né? Eu sei que vocês também têm alguns materiais sobre isso. Vocês encaram a vitrine online como parte desse posicionamento, né? Não, com certeza. Afinal de contas, a rede social permite que a loja, a marca, esteja não só no ambiente de loja, mas Sim. consiga interagir contigo, com o cliente, em outros lugares. Então, de nada adianta tu só pensar, eu só vou ter a loja física e não vou mais me preocupar com a rede social, sendo que a tua concorrente já está fazendo isso e já está conquistando, porque muitas pessoas seguem marcas. E a partir do momento que tu cria um conteúdo, sabendo quem que é teu cliente, entendendo o que que ele precisa, quais são as sugestões que tu pode dar de conteúdo que se relacionem com o teu produto, isso com certeza absoluta faz toda a diferença. É, e o... Desculpa, pode continuar. Não, não, o que eu ia comentar, eu gosto de dar um exemplo um pouco exagerado, assim. Vamos supor que eu acompanhe uma loja, ela é de São Paulo, eu vejo todas as postagens, eu sou cliente, compro dela online, tudo isso, e ela tem uma linguagem que tem tudo a ver comigo. Aí eu vou um dia para São Paulo e resolvo ir lá visitar a loja física, ela é completamente diferente. É estranho, né? E o inverso também pode acontecer. A pessoa pode se acostumar da loja física, vou seguir ela nas redes sociais, se estiver conversando com uma linguagem diferente, parecer que para outro público vai gerar essa desconexão. Sim, tem Então, que estar super alinhado, né? tem que ser pensado isso aí, com certeza. É, e eu vejo muito o Instagram literalmente como a vitrine, né, virtual do e-commerce. Então, eu, por exemplo, mesma tenho muito mais hábito hoje em dia de entrar primeiro no Instagram de uma marca e depois no, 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 na loja. Desculpa que meu cachorro tá uivando aqui do meu lado. Não tem problema. O A pessoal gente que entende. acompanha as lives acho que já deve ter ouvido ele outras vezes. Então, enfim, ele tá querendo brincar. Vocês têm
alguma outra dica, até falando com esse pessoal que ainda está começando a explorar o mundo de mídias sociais, ainda é um pouco novo em venda online, vocês têm alguma outra dica de posicionamento, seja também da vitrine, enfim, qualquer outra coisa? Eu achei bem legal, vou só pegar o gancho que tu comentou ali, né, que a venda na rede social e a venda no e-commerce, ela é bem diferente, né? Sim. Né? A venda para o e-commerce, a pessoa já está meio que com o cartão de crédito na mão, pronta para a transação. Ela foi para isso, né? E na rede social, ela tá ali e ela pode se interessar pelo que ela viu ou não. Então, ela tem que ser uma abordagem bem menos focada no produto. Então, um erro que a gente vê bastante comum são aqueles perfis que focam em colocar foto de produto. Produto, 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 produto. A pessoa entra lá, tem um monte de produto. Assim, não tem um respiro, não tem um vídeo, não tem uma dica sobre qualquer assunto que seja, que tenha interesse do cliente, né? E isso cansa. A pessoa está ali na rede social para descansar um pouco, né? É, isso é um ótimo ponto que eu tinha visto já no feed de vocês. A gente comentou, né, quando a gente conversou semana passada, que a pessoa, ela não entra necessariamente no Instagram, muito provavelmente ela não está no Instagram para comprar, né? Ela está para ver os amigos, entre outras coisas, ver coisa bonita e tal, mas não necessariamente para comprar. Então, eu acho que essa é uma dica muito boa, assim, de lembrar disso. Não bombardear ali o seguidor de... Ah, vem, compra, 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 compra. Então, essa foi uma dica que eu vi de vocês que eu achei muito boa. É muito isso... importante. É, e isso cansa, né? Eu já confesso que como cliente, já deixei de seguir muita marca, porque eu dizia, mas, meu Deus do céu, para de me metralhar. Mesmo, às vezes posto o mesmo produto várias vezes, né? É. Sabe o que eu fiz hoje? Hoje eu fui no supermercado e eu peguei um encarte de supermercado para que isso fique mais visual. Sim. A gente não quer entrar na rede social da marca e ver um encarte de supermercado cheio de produto, preço, sabe? É, sim. Não é aquilo ali, não é o objetivo da plataforma, né? Ele deve ser usado muito mais como para você mostrar quem é você como marca, né? E aproveitar e também alavancar umas vendas, assim, acho que... E aí entra, literalmente, um VM online, né? Ser uma outra ferramenta, mais uma ferramenta para você, enfim, vender melhor. Então... E sabe uma coisa que me veio à cabeça do Francisco falou sobre encarte de de supermercado, eu pensei no Zafari. Não era o Zafari. Mas que é o principal aqui e me veio à cabeça... O próprio Instagram deles, que eles estão sempre postando receitas, que é claro, tem conexão com o que eles vendem. No próprio encarte, no meio lá, tem uma receita de sopa, sim, de churrasco. Então, é trazer algo diferente para que a pessoa não seja... Totalmente. Eu acho que é legal as pessoas entenderem quais são as dores, né, do consumidor. Então, a gente sabe que o brasileiro ainda tem... receio de comprar online porque não sabe se vai ficar bom. Então, sei lá, mostrar em diferentes corpos como fica, mostrar diferentes looks, mostrar realmente como compor a peça. Acho que é por isso que a composição, né? Quando você tem mais de uma peça, faz tanto sucesso. Porque mostra para a pessoa, putz, eu posso usar isso dessa forma, eu tenho uma peça parecida em casa. Então, entender realmente. Acho que o Zafari provavelmente faz isso, né? Ele fala... Não necessariamente o meu consumidor sabe como usar os ingredientes, ou sabe o que fazer diferente e tal. Então, e aí eles vão lá e dão a receita. É replicável para a moda isso. Então, totalmente, totalmente. É bem legal. Por isso que aquela parte de definir o tipo de exposição é muito importante. Tem determinados produtos que pode apresentar ele várias vezes ao longo do tempo, com diferentes apresentações, e tu renova ele, tu consegue botar ele num outro contexto que ele pode ficar mais atrativo do que numa outra postagem que tu fez. Lembrando que aqui no Instagram, por exemplo, pelo menos, a vitrine é democrática, né? Todas elas têm um por um. Então, do tamanho, grande, pequeno, enfim, é só explorar aquele espaço ali. É verdade, bom, ótimo ponto. Também a gente conversou um pouquinho na semana passada sobre pessoas que aproveitaram... aproveitaram, entre aspas, né? Usaram esse momento de lojas fechadas e mesmo assim continuaram a apostar num VM, numa vitrine física. Vocês têm algum case, enfim, alguma dica para dar sobre isso?
Olha, eu tenho duas coisas. Alguns seguidores compartilham com a gente: meu Deus, Lu, troquei o look e deu super certo. E Legal. coincidentemente, hoje, uma aluna compartilhou comigo que, fazendo um trabalho agora no online, ela continuou montando a vitrine dela, teve até uma micro reforma porque teve um problema lá. Ela vendeu, o ano passado ela vendeu 85 mil e esse ano ela está vendendo já 50 mil, comparando mês com mês. Sim, Então, que assim, legal. o trabalho dela no virtual e montando a vitrine e conseguindo vender os looks que estão lá expostos, tendo esse relacionamento, está dando resultado. Então, assim, sim, com certeza vale a pena fazer isso. Tem até uma aluna nossa que, durante a quarentena, que a loja dela estava 100% fechada, ela é do Pará, ela fazia a vitrine dela com os manequins em casa de pijama, Sim, lógico, né, lendo imagina. um livro e tal, e botou um adesivo, fica em casa, alguma coisa assim, Legal. porque a loja estava fechada, mas ela estava no Ainda tá contexto. lá, né? É. Pode ainda ter gente passando na frente. Eu acho que isso vai muito com o que você falou, Francisco, de lembrar sempre de ter as coisas alinhadas, né? A sua loja física, ela tem que estar alinhada com o seu Instagram, com a sua loja online. Então, se você está fazendo campanha de fique em casa, mostrando as roupas em casa no seu Instagram, por que não também colocar isso na sua vitrine, mesmo que a loja esteja fechada, né? Então, acho um exemplo super legal, assim. Eu gostei muito de uma observação que vocês colocaram no e-book que a gente fez, Sim. que está lá que não adianta agora, por exemplo, né, nós estamos num contexto de quarentena. Muitas lojas, São Paulo tá fechada ainda, tem gente que está voltando e tal, não adianta sair postando foto de produtos para sair na balada, né? Não fica estranho, daqui a pouco fica até meio frustrante para quem. Tem que levar em consideração todo o contexto, né, do que está Claro. acontecendo. Com certeza, é muito importante. Apareceram uma pergunta aqui que eu não entendi direito, então eu vou ler. É do Brechó Carla Ferreira. Se você conseguir explicar um pouquinho melhor para a gente, ela pergunta se tem alguma dica de site acessível para quem está iniciando. Eu não sei que tipo de site você quer saber, então se quiser esclarecer aqui um pouquinho. E o que eu posso dizer já de site, caso ela esteja falando de e-commerce, ela pode ir pelo Apoio Pequeno, que é Legal. uma ação que está sendo da Vetex, da Legal. Abiesv, e eles estão montando um site para ajudar as pessoas a começarem nessa digitalização. Legal. Eu E imagino que assim, seja isso. se Ótimo. ela estiver procurando tendências, tem a luz e festa. Se ela estiver procurando Exatamente. vitrine, tem o perfeito. Tem isso aí. Exatamente, exatamente. Bom, gente, a gente já até passou aí da nossa meia hora que é o programado, mas eu tenho, acho que, uma última pergunta. Claro. A Brechó, a Carla respondeu, era isso mesmo que ela queria saber, então, arrasaram. Beleza. Show. Se vocês já estão vendo também, acho, principalmente aí, que já está começando a reabrir, se vocês estão vendo alguma adaptação ou cases de lojas que readaptaram o VM da loja física, ou alguma realmente diferença nesse contexto, né, de pós-quarentena, ainda estamos no Covid, então se as lojas estão já se adaptando ou tentando fazer alguma coisa. Eu acho que nesse momento o grande segredo é fazer com que o cliente que está se sentindo ainda muito apavorado, está começando a sair do ninho, ele Sim, tem que se sentir seguro. com certeza. Então, aquela coisa de já na entrada colocar um álcool gel, se a loja puder já usar um totem, um material que já se relacione com a marca. A gente até já postou alguns aqui que são ações que estão fazendo, Legal. as marcas estão fazendo. Talvez alguma organização nova de ter um maior distanciamento dos produtos e dos mobiliários dentro da loja. Mas eu acho que, assim, ó, o principal segredo para esse novo essa nova relação que a gente vai ter é fazer com que o cliente se sinta seguro. Com certeza. E ele E está ver fora esse do ninho, ele está carinho, com né? medo. Sim. Vocês acham que a gente vai ver um VM mais clean, assim, um pouco mais minimalista pelos primeiros meses, ou não necessariamente? Eu acho que vai muito depender da marca para Sim. conseguir continuar tendo essa conexão com o cliente. Então,
não tem como dizer vai ser assim, vai ser assado, sabe? Eu acho que é muito de começar a sentir como é que as pessoas vão conseguir se adequar a essas novas realidades. Legal. Eu tinha visto alguma pergunta aqui. Ah, como faço para dar dicas para o meu cliente no Instagram? Olha, eu acho que é pegar o que você conhece. O que eu diria é, né, olhar o que, que eu sei. Ah, eu sei falar de composição das minhas peças? Legal. Então, dá dicas sobre aquilo que você sabe. Acho que é exatamente isso que vocês fizeram, é isso que a gente faz. A gente dá muita dica de tendência no Z-Fashion, porque essa é a nossa expertise. Vocês dão muita dica sobre vitrine, vitrinismo, posicionamento online também, porque é isso que vocês sabem. Eu acho que o principal é isso, né? Entender o que, que você sabe e o que, que seu consumidor não necessariamente sabe que você poderia agregar para ele. Então, a minha dica é essa. Não sei se vocês querem complementar com alguma coisa. Com certeza. Isso aí, pensar no que mais além. Às vezes, a gente tem que ir um pouquinho além do produto em si e pensar em coisas. Porque isso, inclusive, abre as possibilidades para parcerias, abre possibilidades. Tu vai gerar interesse. É só, experimentem entrar em marcas, busquem boas referências na internet, vocês vão começar a ver que várias vezes foge da linha do produto, está falando com o cliente, com o estilo de vida dele. É, eu vi muita marca, assim que começou a quarentena, postando dica de filme, postando dica de receita, realmente indo bem além do produto e daquilo que elas são conhecidas por, né? Mas querendo se comunicar e dar realmente, ajudar ali o consumidor dela, além só de vender roupa. Então, uma dica bem importante é essa mesmo. É isso aí, com Legal. Certeza. Gente, acho que é isso, pessoal. Se vocês não tiverem mais nenhuma dúvida, muito obrigada para quem está ouvindo. Como eu falei, essa live vai ficar salva no nosso perfil, acho que da Vitrine Perfeita também. O Francisco comentou, a gente vai lançar um e-book em parceria da Uzi Fashion com a Vitrine Perfeita, a gente está super animada. Eu agora não me lembro exatamente o dia que sai, mas entrem no nosso perfil aqui da Uzi Fashion. Além desse book, tem vários outros materiais gratuitos para vocês acessarem. Então, indico muito para quem está começando, quer saber sobre desenvolvimento de coleção, sobre tendência, a gente fala sobre tudo isso. Francisco e Luísa, muito obrigada pela presença de vocês. Foi bem legal. Obrigada, Sofia. Vocês trouxeram muita dica valiosa, tenho certeza que as pessoas adoraram. E eu quero aproveitar e agradecer mais uma vez o convite e convidar todo mundo que no dia 22 de junho a gente vai ter a Semana da Vitrine Online. Legal. Onde a gente vai falar mais sobre vitrine online, sobre como vai aprofundar um pouco mais esses 5 passos que a gente trouxe. Então, vocês estão mais convidados, é só acessar lá no nosso Instagram que estão todas as informações por lá. Obrigada pelo convite mais uma vez. Obrigada a vocês, gente. Valeu, beijo. Obrigadão. Tchau, tchau. Tchau, tchau.